Na aventura de hoje, o Duende Verde não vai parar de encher o saco do nosso amigo teioso, o Homem-Aranha. Mas o que o Homem-Aranha não espera é que ele vai prender toda a sua família dentro de uma jaula no seu apartamento lá na Barra da Tijuca. Tá curioso pra ver como que essa história vai se desenrolar? Assista o vídeo até o fim e bora lá! É isso mesmo, galera. Agora o Homem-Aranha tá trabalhando de policial. Seu Ronaldo, você que me ensinou a me tornar o novo agente xerife super secreto. Então você é o meu melhor amigo dentro da polícia. Hã? Que é isso aqui? Ô, cidadão, mão pro alto e sai do carro. Hã? Duende Verde! Oi, pera, calma, calma. Estou sendo abordado. Ai. Abordagem de rotina, Duende Verde. Encosta na parede e fala que... Ai, meu Deus! Ah! Droga, droga! Pegaram meu Voltkit! Nossa, ele tem um Voltkit com nitro atrás, ele não... Cadê? Volta aqui, Duende! Eu vou te pegar, Duende! Nunca vai me pegar! Nossa, ele tá muito poderoso com esse carro e tem um nitro super turbinoso atrás. Caramba, ele não usou nitro ainda. Vamos ver... Ele tá usando o nitro do meio! Ai, caramba! Caramba, volta aqui, Duende! Olha! Nossa, ele usou turbinona! Turbina de avião! Encosta agora! Nunca, porque eu sou o Duende Verde! Passou direto! E agora eu tô! Meus amigos voaram do carro! Todos voaram! Cadê esse Homem-Aranha? Ronaldo! Ah, ele tá bem! Eu vou te pegar! Nunca que eu vou obedecer a lei! E agora eu vou tentar queimar o seu carro com a minha turbina! Yeah! Errou! Toma, Duende! Não! Vou te pegar no sopapo agora! Toma! Errou! Toma! Homem-Aranha! Muita... Quase... Toma! Toma! E agora que vai acontecer? Toma! Tudo. Yes! Toma! Otário! Mão pro alto, Duende Verde! Você está preso perante a lei! Hã? Meu fuzil é maior que o seu! Então essa pistola não adianta de nada! Não! A perseguição! A perseguição! Eu vou você te pegar! Você não pode atirar no cidadão de costas! Ai, é verdade! Mas eu quero que se dane! Toma! Eu! Quer saber? Eu odeio o Ronaldo porque ele acabou comprando o Botafogo e aquele time é uma merda! Não, Ronaldo! Não é... Não, Ronaldo! Ronaldo! Maldito Duende Verde! Pessoal, parece que o Duende Verde derrotou o melhor amigo do Homem-Aranha, o Ronaldo! É, rapaziada, é tenso essa vida de policial. A gente vive uma vida muito curta e com muitas dificuldades e ainda recebe um salário baixo. Eu acho que isso deveria mudar. A gente deveria ser muito mais valorizado. Ah, amanhã é o enterro do nosso amigo Ronaldo. Hã? Um helicóptero! Que isso? Não! Ai, meu Deus do céu! Por favor, todo mundo sai de perto! Sai de perto, moça! Meu Deus! Que mulher maluca! Mulher aranha! É, eu mesmo! Você achou que era quem? Por que você com essa garota? Sai de perto! Não! Meu Deus! Tá, olha... Não é porque você é policial que você tem que botar ordem na minha vida! Tá, beleza, mas eu sinto a sua falta. Eu só queria te dar um beijo, meu amor, aqui, agora ó. Agora não temos tempo pra isso de jeito nenhum, meu amor. Porque o nosso filho foi raptado pelo Green Goblin. O quê? O Duende Verde? O Duende Verde! Ah, não acredito! Não pode ser, eu amor! Eu como se fosse ontem, eu fazendo mingau para ele. E quando eu volto para a sala, ele não está mais lá. Tudo desaparece, eu fico apavorada e fico que nem uma louca olhando para os lados e eu não encontro o bebê. E eu penso, ai meu Deus, o Duende pegou o bebê.
O Homem-Aranha vai ter que fazer alguma coisa para solucionar esse problema. Olha o que ele tá fazendo. Ele tá pegando o helicóptero dela e ele vai pra casa do Duende Verde pra descobrir o plano secreto e tentar resgatar o seu filho. Yes! O Homem-Aranha é um grande herói. Pessoal, todo mundo bem? Estamos chegando aqui. Visão aérea! Visão aérea! Aqui, a casa do Duende. Eu vou no mercado, tá bom? Eu vou pular. Quê? Não! Não! Não, Mulher-Aranha, não! Ainda bem que eu tinha paraquedas. Mulher maluca do caramba, mano. Aqui, já sei, tem que cair na piscina. Aqui. Ok. Na piscina. Aqui. Ai, quase. Tá. Bom, mas eu estou muito perto. Pera aí, quem tá ali? Olha só, ele não me viu. Tô jogando pra proteger a minha casa. Porque se vir algum inseto aqui, ele vai morrer. Porque eu sou o rei da detetização. Cachorro! Sai daqui, Jorge! Eu não quero reagir dentro da minha casa! Tem que entrar no meio dessa moita aqui. Vou entrar nessa moita aqui. Ótimo. Eu vou dançar aquela música que todos amam. E principalmente eu aqui, ó. Um, dois, ha! Desenrola, bate, joga de ladinho, ha! Aquele garoto vai comer o meu verdinho, que é a minha maior bomba. E eu vou acabar com ele. Não pode ser! Ele deve estar falando do meu filho. Eu vou ter que segui-lo na casa dele para descobrir aonde que ele está prendendo o bebê aranha. Eu quero a minha família unida de novo. Ai, calma. Quase que ele me viu. Olha ali. Aquele carro, odeio carros. Principalmente ficam parados na vaga de deficiente. Não! Nossa senhora! Bom, gente boa. Vou entrar na minha casa. Olha, ele tá entrando dentro da casa dele. Tá, eu tenho que entrar também. Vou entrar aqui, arrombar a porta. Ai, aqui. Ele está logo ali. Ai, meu Deus. Falta apenas dois motivos pra eu acabar com aquela rapaziada lá embaixo. Ai, antes eu vou olhar meu telescópio. Qual será que são os dois motivos que ele tem? Ai, não. Alô? Tim, vai pro inferno! Caramba! Tá. Aqui, agora eu vou comer. É melhor eu descer enquanto ele não vai descer. Aqui, deixa eu descer. Escondido. Beleza, tá. Ele tá lá pra cima. Deixa eu ver o que tá rolando aqui. Não! É a minha família! Eu vou salvar vocês, pessoal! Duende! Toma, você não. Vai ser preso também, seu nojento! Não vou nada! Vou queimar esse apartamento na Barra da Tijuca! Não! Fogo em tudo! Não queima essa casa! Mas essa casa é sua, seu imbecil! Você vai queimar? Nossa! Sim! Toma! Para com isso, Duende! Eu tenho que salvar a minha família! Não! Eu vou tomar um gás! Não! Eita. Eu vou ter que resgatar vocês! Não! Sai daqui, toma, Duende! Eu sorriso pra ele! E agora, Mere? Uma tacada de golfe na sua cabeça! Gente! Eu vou resgatar vocês, fiquem tranquilos! Vai conversar com eles ou vai apanhar pra mim? Duende, você me prendeu aqui!